Oi, gente, tudo bem? O vídeo de hoje é de batom. Eu postei uma fotinha lá no Insta. Essa fotinha que tá aqui, se você não me segue por lá, trata de seguir, mulher. E muitas de vocês pediram resenha e vídeo. E como eu não tinha ainda falado desses batons em vídeo, cá estou eu pra contar tudo para vocês. A Arela Makeup é uma empresa que desenvolve coleções de maquiagem junto com blogueiras. A primeira blogueira que ela desenvolveu a coleção foi junto com a Becca Bright. E assim que lançou essa coleção, gente, eu comprei vários produtinhos. Eu até já mostrei em vídeo pra vocês, vou deixar linkado aqui pra vocês. E realmente a qualidade dos produtos me surpreendeu demais. Inclusive hoje eu estou praticamente vestida de Becca Bright by Arela. A sombrinha é a Café com Chocolate, que eu uso muito ela no meu dia a dia. Eu até falei dela no vídeo de sombras marrom. Esse lapisinho preto é babado, gente. Ele é muito, muito, muito bom mesmo. Da Becca Bright by Arela também. E estou usando o bronzer, o blush e o iluminador também da coleção. Porque, né, já que a gente vai falar do vídeo e já vem assim, né, paramentada. O bronzer é o Projeto Verão. O blush é o Nada e Tudo. E esse iluminador babado é o Pra Brilhar Muito. Enfim, mas vamos falar dos batons líquidos mate da coleção. Ao todo são 7 cores, gente. Eu tenho 5 cores dessas 7. Que são essas cores aqui, ó. A começar pela apresentação do produto. A embalagem é muito bonitinha. Ela parece com os batons da T-Blogs, batom líquido da T-Blogs, sabe? Toda transparente com a cor do batom, facilita na hora da gente escolher. E vem o logo da Becca aqui na frente. O nome do batom vem numa etiquetinha no fundo, na bundinha do batom, tá? O aplicadorzinho é tradicional, bem fácil de aplicar. Gente, e quanto ao cheirinho, é um cheirinho suave, eu não sei descrever muito bem cheiro, vocês sabem disso, né? Mas é um cheirinho suave, não me incomoda. Em relação à textura, gente, eles têm uma textura líquida e uma coisa que eu achei muito legal é a facilidade de aplicação. Eles são super fáceis de aplicar, com uma camada você consegue uma cobertura ideal, eles são super pigmentados. E só tirando, assim, uma vez, o que vem aqui no pincel você consegue aplicar por toda a boca, fica uniforme, não mancha e fica bem sequinho, sabe? A única cor que eu tive um pouquinho mais de problema pra conseguir uma cobertura uniforme, mas veja bem, foi bem assim, muito sussa, não é que eu tive um problema, é assim, é que eu precisei de uma camada um pouquinho mais grossa, no Muito Ousada, que é essa cor aqui, pra conseguir ficar bem uniformezinho, sabe? Mas eu consegui uma cobertura perfeita, então assim, só essa cor que eu fiz uma camada um pouquinho mais grossa, mas isso não foi um problema, nada. Ele seca rapidinho nos lábios e não transfere, gente. Ó, eu tô com esse daqui. A louca, né? Mordendo a mão. E ó, não sai nada, nada, nada. Em relação à duração, eles duraram muito bem nos meus lábios, assim. É o tipo de batom que eu passo, fico tranquila. Posso beber água. Lógico, gente, se eu for comer, tipo, comer um hambúrguer ou comer alguma comida mesmo, ele vai sair aqui no centro. Mas, no geral, eles duraram muito bem nos meus lábios, assim. Muito boa mesmo a duração deles nos meus lábios. E fica até uma dica pra qualquer tipo de batom líquido. Se você passa uma camada muito grossa do batom, ele tende a craquelar e esfarelar lá com mais facilidade. Então, gente, tende a fazer uma camada um pouco mais fina. Por isso que é legal batons pigmentados, sabe? Que nem, por exemplo, esse daqui que eu tô hoje, que é o Todo Elegante. Somente com o que vem no pincel, sobrou ainda. Eu passei em todos os lábios, entregou a cor bonitinho. Ele fica fininho, ó. Eu raspo assim e não sai nada. Ó, e não sai nada nos meus dedos. Então fica a dica pra você passar essa camada fininha, porque ajuda na fixação e na durabilidade do produto. Então, vamos lá para as cores, então, gente. São 7 cores, se eu não me engano, da coleção inteira de batons líquidos mate. Eu tenho 5 delas e vou mostrar para vocês. Faltam 2, que é um marronzinho nude, meio nude, assim, que eu acho maravilhoso. Eu vou deixar o nome aqui. E também um mais roxinho, que eu acho que é ultra divertida. Também deixo aqui. Esses dois eu não tenho ainda, mas eles são lindos. Vocês sabem que eu adoro batom rosinha, mais nude e tal. Eu sempre tô usando. E esse daqui foi um dos batons que me conquistou realmente pela cor, que é o Toda Elegante. Ele
é um batom rosa, mas, gente, eu não sei explicar o porquê que ele é tão diferente. Ele tem um fundo meio queimado, assim, sabe? Com um pouco de pigmento, acho que um pouco roxinho, meio cinza. Não sei definir, gente. Eu sou péssima pra cor. Mas é isso que vocês estão vendo aqui, que eu tô deixando fotos passando. E olha só que lindo que ele é. Ele é muito, muito bonito. E esse daqui, gente, é o batom que eu passo e eu esqueço que eu tô de batom, sabe? Porque ele dura muito nos meus lábios. Esse... troféu joinha pra ele. O próximo batom que eu tenho da coleção é o Hipersensual. Esse batom é muito lindo, gente. Ele tem uma cor única, muito linda. É aquele tipo de batom que você passa e fica assim... meu Deus, que batom lindo! É essa cor aqui, ele também fica muito lindo nos lábios, camada fininha, fica perfeito. Agora tem a Super Poderosa, que é um vermelho, gente. Sabe aquele vermelho? Vermelho de fato. Ele não é vinho, ele não é Marsala, ele não é... Bordeaux, ele é vermelho, ele é tipo a descrição do vermelho. Que é este daqui, que é o Super Poderosa. E ele é um vermelho muito vibrante, muito bonito. Olha só que vermelho poderoso, gente. Ele é muito poderoso, ele é muito vermelho. O próximo batom é o Mega Feliz. E, gente, esse foi um batom que me surpreendeu. Ele tem um tom de marrom com fundo meio bordeaux, que eu confesso que na hora eu falei, ah, não vai ficar muito bom em mim. Mas, gente, ele ficou tão maravilhoso, eu me senti tão poderosa com esse batom. Ele ficou muito lindo, eu gostei muito dele nos meus lábios. E ele também, apesar dele ser super escuro, porque ele tem esse fundo marrom, meio bordeaux, meio marrom, e não sei definir, e eu me enrolo pra falar de cor. Mas enfim, ele tem essa cor que vocês estão vendo, mas assim, ele fica fininho nos lábios e super pigmentado, fica muito lindo. Olha só que lindão que ele é, gente. Ele é muito babado. Eu amei ele. E por fim, pras ousadas de plantão, o Muito Ousada, que é um batom, gente, super escuro. Ele tem uma vibe meio gótica suave, sabe? E ele também é muito pigmentado, só que é aquele batom que, pra mim, eu precisei de uma camadinha um pouquinho mais grossa pra conseguir uma cobertura, tipo assim... perfeita, sabe? Ele é muito bonito, ele tem um fundo arroxeado, assim, sabe? Bem gótica suave mesmo. E fica muito bonito nos lábios, gente. Se você gosta de batom escuro, esse batom vai ser babado pra você. Ele tem esse quê, assim, de, tipo, tem um pouco, acho, de pigmento preto, meio roxo, meio... né? Isso que vocês viram. Gente, então essas foram as cores dos batons líquidos que eu tenho da coleção da Becca Bright by Arela. Olha só, são cores muito bonitas que eu gostei bastante e a qualidade dos batons me surpreendeu. É muito, muito boa. No geral, a qualidade dos produtos da Arela me surpreendeu. Gente, esses batons líquidos mate da coleção da Becca Bright pra Arela, eles custam R$19,90. Vocês compram no site da Arela mesmo. Eu vou deixar o link aqui embaixo pra vocês, tá? Eu achei um preço super digno, principalmente pela qualidade dos batons. São batons excelentes. E a Arela agora vai lançar novas coleções com outras blogueiras também. Acho que com a Renata Mens. Eu não sei se é assim que fala o nome da Renata, mas é uma gata linda que eu acho que vai lançar agora recente. E eu também acredito que a próxima a lançar a coleção com a Arela vai ser a Fafela, gente. Amor no coração. Bom, é isso, gente. No blog eu vou deixar fotos de todos os batons, swatch nos lábios pra vocês, tudo bonitinho. E se vocês quiserem que eu compare alguma dessas cores com outros batons, deixa aqui no comentário ou me pede lá no Instagram, que é @maniavaidosa, que daí eu faço a comparação e posto nas redes sociais pra vocês, tá bom? E se você gostou, já sabe, né? Deixa aquele like aqui embaixo pra mim, se inscreve no canal que é pra acompanhar todas as novidades, todos os vídeos novos, porque eu ando muito postadeira, né? E também não deixa de me acompanhar lá nas redes sociais, que é tudo @maniavaidosa, tá bom? Espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Um super beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!